sei lá, que ela foi comprar. O que você foi comprar lá, Roberto? Cenoura. Cenoura, legal que a gente produz na fazenda. O que ela fala? Ah, eu vou lá produzir cenoura, eu vou comprar cenoura, eu não vou produzir. Eu vou comprar cenoura, né? Tipo, a gente tá numa fazenda, ela vai comprar. Eu vou comprar grama de cenoura pra plantar, né? Pode ser. Ó, tipo, a gente tem aqui atrás um. Vamos falar, é horta que se fala, Roberto? É horta, né? É horta. Tem um galinheiro, tem as hortas aqui, ó. Ó, vamos pegar até as pepitas de ouro aqui, ó. Vamos recolher essa pepita de ouro aqui embaixo, ó. Fala aí, galera, que é o Fabinho, estamos iniciando o episódio 34 da nossa série Em Busca de Sucesso aqui no Farm Center 2017. Hoje estou aqui com a Roberta. Fala aí, Roberta, tudo bem? Oi, gente, você é a nova fazendeira, entendeu? Por isso que eu vim participar. É isso aí, eu quero ver bater os 4 mil likes. Eu tô participando, se vocês quiserem que eu participe de novo, comenta aí, é isso aí. E, Roberta, explica aí pra galera por que aconteceu que a série acabou, por que o Fabinho tá sumido, porque todo mundo fala: ah, o Fabinho voltou com a série, ele vai parar com ela de novo. Não, cara, não é isso que tá acontecendo. Roberta, dá uma ênfase pra galera, o que aconteceu com o Fabinho? Olha, vou contar primeiramente o que aconteceu com o Fabinho. Primeiramente, ele levou um soco. Segundo, ele foi parar no hospital por causa do soco. E que mais? Segundamente, o Pedro, coitado, ele formatou e esqueceu de fazer o backup. Eu falei, você é burro? Né? Ele é burro, quem que formato computador incrível. Não, o lado que eu salvei tudo, menos o save game da fazenda. O que acontece, Roberta? Estamos do zero, tá? E eu acho que como então, que a gente tá tempo parado, sem, tipo, sem jogar, vai ficar legal, né? Mas eu tô todo zerado aqui, ó. Só a única coisa que eu achei aqui é a nossa picape. Tem a nossa picape velha. Rapaz, tá enferrujado. Eu queria ver tanto a Roberta dirigindo isso aqui, mas é igual o vídeo hoje das 11h30. Hoje ela dirigiu uma BMW. Pra quem não conferiu, assista aí. Mano, é muito barbeira essa menina. Tá pior que o Renan. Pilota de fuga, rapaz. Pilota de fuga. Fica, menina. Brinca, hein, Roberta? Brinca. Bom, mas sem minhas brincadeiras, ninguém né? Ninguém brinca comigo, não. Simbora, vai, Roberta. É o seguinte: o que vai acontecer? Quando a gente inicia aqui a nossa carreira, tem a nossa casa, tem uma bandeirinha dos Estados Unidos aqui. Até pra você que não sabe, é o um mapa aí dos Estados Unidos, lógico, né? Tem a bandeira ali em cima. E assim, a gente virou gringo, então. Virou gringo, né? Só que assim, olha, tô no canal ao vivo, rapaz. A gente já tinha feito isso daqui. Por quê? A gente vai iniciar com o trator da Casey. Já tá sujo demais, ó. Tem um reboque aqui pra acoplar. E a gente vai ter uma coletinha de trigo, que, ou seja, a gente já fez isso daqui. Porém, né, pra não ficar parado, eu vou contratar o nosso funcionário, porque a Roberta, ela foi ali na cidade comprar, sei lá o que ela foi comprar. O que você foi comprar lá, Roberta? Cenoura. Cenoura, legal que a gente produz na fazenda. E que ela fala, ah, eu vou lá produzir cenoura, eu vou comprar cenoura, eu não vou produzir. Eu vou comprar cenoura, né, tipo, a gente tá numa fazenda, ela vai comprar. Eu vou comprar grama de cenoura pra plantar, né? Pode ser. Ó, tipo, a gente tem aqui atrás um. Vamos falar, é horta que se fala, Roberto? É horta, né? É horta. Tem um galinheiro, tem as hortas aqui, ó. Ó, vamos pegar até as pepitas de ouro aqui, ó. Vamos recolher essa pepita de ouro aqui embaixo. Olha que ostentação, ó. O que é a pepita de ouro, Roberta? Parece que ainda há algum ouro para ser encontrado nessa região. Então o que acontece? Se eu encontrar as 99 pepitas de ouro, tipo, são 100. Se eu achar todas elas, eu ganho uma grande recompensa. Nossa, velho, tem que achar dinheiro, isso. Dinheiro, né? Dinheiro, porque, problemas, nossa, inveja. Ó, tá cheio das galinhas aqui, ó. Ó, cheia das galinhas. Certa pra nós, mano. Né? Então vamos lá, vamos tá deixando lá o Colo do Osvaldo plantando. Plantando não, ele tá colhendo ali pra gente, né? Deixa ele colher lá, o funcionário lá colhendo. E por enquanto, Roberta, pra gente não ficar parado, eu vou vender os grãos que estão estocados aqui no silo, ó. Vamos engatar aqui o trator, ó. Uhum. Beleza. Você vai soltar o dinheiro pra mim, né? Porque tô precisando, já falei. Ah, soltar, você vai soltar com cenoura? Tô participando do vídeo, você soltar esse dinheiro aí pra mim. Você vai lá gastar com cenoura, agora é cheio de cenoura ali embaixo. Oh. Gastou dinheiro à toa. Vou te contar essa, Roberta. Você também, né? Que você esqueceu. Eu comprei beterraba e... Roberta, conta um pouco da nossa experiência das 11h30 aí. O que aconteceu no vídeo anterior? O que aconteceu no anterior? Conta aí pra galera. Gente, a gente tava gravando, né? Bonita. Olha, eu tava maravilhosa gravando com ele quando de repente cai o Skype da criatura. O que que aconteceu? Não acabou a luz, gente, no Acre desse menino. O menino mora no Acre, não é? Eu vou acabar a luz só zoando. O zoado que era o que? Era o que? 2 horas da tarde? Era, não. Ele mora no Acre, já falei. Não, sou do Rio Grande do Sul. Nada, né? Contra quem mora no Acre, mas... Bom, vou vender o soja, dá mais dinheiro. Mas vamos combinar. Tá, mas agora Acre, que hora? Agora o que? Umas 7h20? 7h19. A luz voltou agora. Energia elétrica aí, ó. Beleza, hein? Manutenção bem no dia das gravações. Cara. Tipo, o Fabinho volta a gravar, parece que é o mundo contra ele. Cai a luz, é helicóptero caindo, é papagaio calossopsiano, cachorro miando, gato latindo. Né? Vou contar, rapaz.
Desculpa pelo arroto, tá, gente? Fabinho é meio porco, mas tudo bem. Fabinho. A gente continua o vídeo. Tá, vamos lá. Agora a gente vai ver, então, algum local bacana. Deixa eu ver, onde será que eles estão pagando mais por esses grãos? Grãos e soja. Você já viu soja, Roberto? Eu com soja, adoro soja. Você come muito soja? Eu sou fitness, você sabe? Ah, tá. Adoro soja. Aqui, ó, o soja, pura, ele pura tá soja em alto, ó, Roberto, aqui no... Vamos ver, no padaria do Denton. Olha que nome bonito, Denton. Bonito, vou dar pro meu filho. Cadê? Gosto. Ah, o Denton vai aqui embaixo, perto da loja ali pra esses cantos. Vamos lá, então. Simbora, hein? Então é isso aí, galera. A gente tá de volta em Cassiano em Busca do Sucesso, que vocês cobram tanto aqui no canal, né? Uma série aí que já deu milhares e milhares de visualizações aqui no canal. Vocês apoiam pra caramba, muito obrigado aí. E, cara, eu curti demais aqui nossa volta com a BMW hoje lá no Farm 2015. Pra quem não sabe, a gente pegou um carro, a gente tem uma série onde a gente testa os veículos. Eu tô sem freio no trator aqui, ó. Alguém cortou o freio. Cadê o freio? Para, aí, beleza. É que você é ruim demais. Não, tá sem freio. Eu cortei pra te tratar mesmo. Tá sem freio, sem zoeira. Cortei pra você sofrer um acidente. É louco sofrer um acidente, né? Mas assim, Roberta, o que acontece? A gente tem uma série, então, até a Roberta vai estar comprando o Farm Simulator agora pra estar gravando com a gente, no caso, o Farm 15. A gente vai fazer uma série, então, andando com os carros dos youtubers. E a gente já dirigiu 3 carros lá, então. Primeiro foi uma BMW 8, o primeiro vídeo. Aí depois a gente fez um vídeo lavando um Camaro, que foi muito top, vocês apoiaram demais lavando esse Camaro. E depois saiu mais um vídeo com a BMW, porém, com os lindos e belos comentários da Roberta. Ou seja, nunca ande com ela é muito barbeira. É, obrigada. Sou piloto de fuga, já falei, grito. É tão piloto de fuga que tem um vídeo dela dirigindo a vida real. Quem queria conferir, assiste aí. Rapaz do céu, deu medo. Eu falei, quando o cara, quando a Roberta for na academia, ninguém vai na frente, não. Vai embora, vaza. Não sai de casa. Usa um morro pisoda, mano, para. Barbeira que tá. Tava o som de um reggae ainda, querido. Me respeita. É. Ah, ela é youtuber pra quem quer conhecer o canal dela, tá? Eu sei que a galera vai ficar pedindo quem é a Roberta aí, porque, vou falar a verdade, esse cara é tarado, hein? Meu Deus do céu. Tarado. Ela tá aí na descrição, cara. Eu tenho canal de jogo, entendeu? Né? Sabia que 98% do meu público é masculino? É, masculino? Ah, o meu também. Ai, que coincidência. Eu acho que eu tô virando... Não. Olha. Não, melhor não. Você tá virando viado? Não, tô não. Deixa isso pro Muca, velho. Olha, eu juro que eu já desconfiava, Fabinho. Não, eu não. Você é louco? Deixa essa fama pro Muca. Eu não sou, não. Eu tô aqui vendendo meu... Já é mesmo. Eu vou vender meu soja. Tá vendo soja? Eu tô fazendo entretenimento de grátis aqui, ó. Vendendo meu soja bem de boa. Não vê ninguém? Pô, pede patrocínio pros caras da soja, mano. Se eu fosse pro seu pedir, velho. Patrocínio pros caras da soja. Você acha? Falar de soja aí sem dinheiro, eu já não falava da soja, não. Eu já falava, mandava lá um e-mail pros caras da agropecuária, já falava aí, sorte da soja pra nós. Entendeu? Pra nós falar. Vou te falar. Eu não falo nada de graça, não. Brincadeira, gente. Ai. Roberto tá mercenária, velho. Vou falar com o eu sou mercenária, mas é mentira, gente. É que eu sou zoeira mesmo. É, a gente só trabalha na zoeira aqui. Mentira, gente. Ela cobrou R$10 pra participar desse vídeo aqui. Ah, brincadeira. Ô, louco, só isso. Não. Ô, Roberta, foi 50, Paco. Só que a gente vai ter um porém. Como que agora você é a nossa nova funcionária aqui da fazenda, e a gente teve que começar tudo do zero, a gente vai ter que ver agora o próximo investimento. Por quê? Como você disse que foi na cidade comprar cenoura, não sei por que você foi gastar dinheiro com cenoura, sendo que tinha aqui na fazenda, né? Mas beleza. Assim, eu não sei se foi caminhando, porque você falou que é fitness, né? Mas a gente vai ter que comprar algum novo veículo. Aquela nossa picape que ela rodeia, ela tá muito antiga. E sei lá, na minha opinião, não vale a pena a gente continuar a revisão dela, porque tá muito velha, sério, tá velha pra caramba. Se o cara encosta nela, vai pegar um tétano de tanta ferrugem que tem nela, ô, Roberto. E tá fedendo a carro velho mesmo. Tá fedendo. Senti, entendeu? Tá pra caralho. Tem cheiro de rato. Peida pra porra também, né? Obrigado. É muito bom o cheirinho lá. Você entra no carro, já tem aquele cheiro de peido do Fabinho. É ótimo. Que é só ovo, fitness, academia e torta. É, torta, lixo e salado, né? Lixo e salado. Mas aí, Roberto, o que você acha de vender esse carro aí hoje? Tá velho demais, sei lá. Ah, eu concordo, viu? Porque andar nesse carro tá complicado com você, Fabinho. Mas eu acho que a gente... Vou comprar outro. Eu super apoio você. Apoia? Vamos lá, então. Deixa eu chegar aqui, vamos lá vender. Por enquanto, seu Coro do Osvaldo lá... Eu já até troquei o nome do funcionário, né? Mas ele tá lá colhendo pra gente. Deixa ele lá que eu vou ali... Nome feio. Eu podia batizar esse nome. Quem quer mudar o nome? Escolhe o nome pra ele, então. O nome dele vai ser... Abestardo. Não, por que não podia colocar o filho do Renan, né? Quem que é esse? O Renan é o menininho que participa aqui das gameplays aqui. Todo mundo fala que ele tem voz de menina, mas não tem voz de menina. Não sei por que o povo fala isso. Ele é uma menina, tipo... Não, ele tem 17 anos. Chadinho. Ele é muito legal. Salve, Renan. Tô com saudade do Renan. Tomara que ele assista esse vídeo aí. Quero falar, Renan, beijo, que quando Renan. Quando a gente se encontrar pessoalmente, eu quero apertar as tetas dele e ele apertar as minhas.
Vai ser um ritual nosso. Porque ele é gordo? Não, nós dois já fizemos esse ritual desde ano passado, a gente quer cumprir. Ah, entendi. É um jeito de nós se cumprimentar. Entendo. Ah, vamos acelerar. Quer saber, vai ser a última vez que eu vou andar com a nossa picape aqui? Eu vou acelerar ela agora, ó. Rampar aqui, ó. Meu Deus do céu. Olha, até o microfone tá se mexendo. Se a galera de vez em quando escutar uns barulhos, por quê? Porque o meu microfone eu tô usando aquele pedestal articulado e eu tô virando o volante. Aí dá uns barulhos muito loucos aqui, ó. Ó. Meu Deus, meu microfone tá tremendo. Vamos falar que você é barbeiro mesmo, Fabinho, que é mais bonito. Não, mas você ficar botando falha no jogo? Não, mas todo mundo comenta sempre, hashtag Fabinho Barbeiro. Qual a necessidade? Eu não sou barbeiro, não. Comprei minha carteira aqui em 7 prestação na Magazine Luiza aqui, ó. Ó. Vou lá vendê-la agora, ó. Vou acelerar igual um doido. Ó lá. Ihu! Ó, tô chegando aqui. Vou chegar aqui na loja. E, Roberto, quanto será que eles vão me pagar? Olha, pela situação do carro, eu não pagaria nem R$2.000. Eu não pagaria. Não pagaria? Deixa eu falar com a Irene. A Irene tá aqui, ó. Fala, ô Irene, chega aí. Quanto que você paga aqui no meu carro? Você paga uns 1.500, 2.000? Ah, vai me ignorar agora. Ela tá indo embora. Ela nem me fala nada. Ai, eu vou te falar, hein. Essas loiras aí, ó. Igual essas Roberta aí, ó. Só ignora. Essas loiras você tá tirando? Tira a favela, não, que aqui é favela. Ó. Entendeu? Aqui é da roça, aqui é da roça. Aqui é agroboy. Não, favela, é roça, favela. Nossa, você falou que eles iam me pagar nem 2 mil. Adivinha quanto eles vão pagar? Dá um chute aí. 5. 14. Nossa, viado. Rapaz. E aí, euro ainda? Converte pra real. 14 mil euros pra real dá quanto? Dá um item, hein? Dá pra caralho, hein? Ó, vai lá. Desculpa o palavreado, pode botar o pi, tá? Se eu lembrar, né? É além de mim isso, não dá. É, sai já de dentro pra fora, assim, sabe? É, tá de dentro pra fora, entendeu? Não, vai. Tá 54 mil, não, tem que vender mais grão, não vai dar ainda pra coisa. Mais cenoura, lá. Batata? É. Ver, ó. Então, tá. Deixa o Colosvaldo aqui colher mais. Ah, não, você apelidou, como que é o nome que você deu mesmo pra ele? O filho do Renan, né? É o filho do Renan, que eu não sei o nome, porque você não falou. Sei lá, eu vou deixar você batizar ele. Tipo, legal que ele já é velho, mas vamos batizar ele de novo, né? Tá. Vamos batizar ele de... Não sei. Crovis. Crodovil. Crodovil, então. Clodovil. Brinca, filho. Fazer uma homenagem ao nosso famoso Clodovil, tá? Clodovil, acho que é... Ah, tem tudo a ver, filho do Renan. tem tudo a ver. Entendedores entenderão. Não entendo não. Tá quase, eu vou lá pegar já o trator aqui, ó. Por quê? Porque já vai ter que desvaziar a nossa coletadeira. Ó, o microfone tremendo. Segura, filhão. Calma. Aqui, ó. Fabinho é muito motorista. Tô me sentindo um ratão borrachudo aqui, aquela vez quando eu queria destruir um veículo aqui. Rapaz do céu. Ele pegou um trem. Ele participou do programa lá, que é... Acho que é o 01, se não me engano. Ele pegou e explodiu o trem, mano. Meu Deus do céu. Eu vi aqui o ratão. Consegue. Ô, ratão, o que você fez lá destruir o trem, ratão? Ó. Vou pegar umas grãos aqui. Vamos encher de grãos aqui, galera, porque hoje a gente vendeu nossa picape, tá? A gente vai comprar, não sei se eu compro uma mais nova, sei lá, se vocês têm dicas de qual veículo que vocês querem que eu compro aqui na série, deixa nos comentários aí pra gente, que seu comentário sempre vai ser muito bem-vindo. E, Roberta, que carro que, sei lá, você compraria se fosse você? Que o quê? Que carro que você compraria, se você fosse comprar? Eu compraria uma Lamborghini, querida, porque eu sou dessa. Oh, entendeu? Calma, é fazenda, não é Hollywood isso aqui. Ah, entendi. Eu compraria uma Hilux, então. Uma Hilux? É, uma Hilux. Tá bom, então. Que tem um negócio atrás, não sei modelo de carro, gente, sou péssima, mas é aquela que é aberto atrás, que deve ser de fazendeiro, no, né? No pensamento da Roberta é assim, é aquela que anda que faz bip-bip, né? Não, isso, Bibi, que tem embreagem, ela tem embreagem, entendeu? Não, e freio, tem não, acelerador. Lá, tipo, eu já tinha uma Hilux aqui na fazenda, mas como eu disse, né, a gente perdeu a carreira. Acho que fica legal uma Hilux, né, de volta. Acho que fica. Show de bola. Deixa eu só estacionar aqui nosso tratorzinho. Vou colocar aqui pro lado. A Hilux realmente vai ficar muito legal. Só que, infelizmente, a gente vai ter que começar tudo do zero aqui, por quê? Por causa que Fabinho perdeu o save game, né? Boa, Fabinho. Você é o bichão mesmo, hein? Só que palmas não, pro Fabinho, vai, gente. Só que não faz mal. O legal é que a galera pode acompanhar de novo, vai ficar muito legal. E não vai ser a mesma coisa, né, Roberto? Isso que é bacana, que não vai repetir as coisas, vai ficar coisa nova. No caso, hoje a gente vendeu nossa picape enferrujada aí. Né? Até eu tinha que dar um... Graças a Deus. É, porque ela tava com um cheirinho bom lá dentro, né? Nossa senhora. Cheiro de peido de Fabinho. Não, foi do Renan, ele que saiu com ela a última vez. Tá, então né? Tá. Vou parar agora. Senti aqui, peidos. Ó.
parar esse no trator aqui no lado. Porque, Roberto, é o seguinte, dependendo do feedback da galera aí, tá? A gente, vamos colocar uma meta, se a gente ver que a galera estiver apoiando aqui essa série, tá? Deixar aquele likezão, vamos estar continuando com ela. Então, galera, muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. E esse vídeo vai ser pra pedir ajuda de vocês. Qual que vai ser o próximo carro da fazenda? Como eu expliquei pra vocês, tá? A gente vai precisar de um carro, porque toda hora tem que ir pra fazenda, tem que, sei lá, comprar cenoura, igual o Roberto falou, né? Tem que fazer bastante coisa. Tem muita coisa mesmo pra fazer. Então, sei lá, Roberta, isso vai depender de cada um. A galera pode comentar aí, só que lógico, tem que ser algum veículo que tá disponível pro farm. A gente não pode colocar qualquer veículo aqui, mas tem vários veículos aí disponíveis atualmente pra gente tá baixando. O caso que a Roberta também falou, Hilux, tá disponível. Então, sei lá, se vocês querem que eu coloque o Hilux de volta aqui, deixa aqui nos comentários. E caso for novo no canal, Robertinha, o que tem que fazer? Se inscreve e deixa logo aquele seu like, maroto. Aê, coisa boa, aquele likezão marotão. Não se esqueça também de conferir o vídeo das 11h30, porque hoje a gente colocou uma BMW aí nas mãos da Roberta. Ai, que dó daquela BMW, rapaz. Nossa senhora. Né? Enfim. Jesus. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. O canal da Roberta tá na descrição, ela tá com quase 100 mil inscritos. E eu quero ver geral indo lá no último vídeo dela e comentar hashtag Roberta Barbeira. Vamos lá, vim pro coisa. Hashtag Roberta Barbeira, beleza? Se inscreva lá, que o conteúdo dela também é bem bacana. O que você traz lá pra galera assistir lá, Roberto? É jogo também, galera. Jogo, é tiro, é porrada, entendeu? É bomba. Tem tudo tipo de jogo tem lá, entendeu? É zoeira sem limite, tá? É. Não tem limite na zoeira. Não tem limite na zoeira não, hein? Enfim, galera. Não. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Caso for novo no canal, se inscreva. Hoje foi o vídeo, então, vendendo a nossa antiga picape, a nossa picape enferrujada, hein? Então, assim, galera, muito obrigado. Aquele abraço, fiquem com Deus. Valeu, família Crazy Gamer. Tamo junto. Valeu, Roberta. Beijo, é nóis. Fui. Beijo.